Bem-vindos ao nosso canal. E hoje eu vou falar sobre camelos e dromedários. Mas antes, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. Camelos e dromedários são membros da família dos camelídeos. Eles são conhecidos por sua capacidade de sobreviver em ambientes áridos e desérticos, devido à grande capacidade de armazenamento de água por todo o seu organismo. Eles podem beber grandes quantidades de água em um curto período de tempo quando está disponível, mas também podem sobreviver por longos períodos sem beber. Em média, um camelo pode beber cerca de 113 litros de água em apenas alguns minutos, e pode beber até 151 litros de uma só vez. No entanto, os camelos podem sobreviver por longos períodos de tempo sem beber, porque são capazes de armazenar água em suas corcundas e usá-la quando necessário. Eles podem ficar até 8 a 10 dias sem beber água, se estiverem em um bom estado de hidratação e saudáveis. Essa habilidade é uma das razões pelas quais os camelos são adequados para a vida em regiões áridas e desérticas. Existem dois tipos de camelo: o camelo dromedário, que tem só uma corcunda, e o camelo bactriano, que tem duas corcundas. Os camelos dromedários também são conhecidos como camelos árabes. São encontrados principalmente no Oriente Médio e Norte da África. Eles são usados principalmente como animais de carga e como fonte de leite e carne. Eles também são usados em corridas e em alguns países árabes os usam em cerimônias religiosas. Os camelos bactrianos são encontrados principalmente na Ásia Central e são usados de forma semelhante aos camelos dromedários. Os camelos são capazes de sobreviver em ambientes desérticos com pouca vegetação, graças à sua capacidade de se alimentar de uma variedade de plantas, incluindo cactos, arbustos e ervas. Além disso, eles são capazes de se adaptar a diferentes tipos de vegetação e mudar sua dieta dependendo do ambiente. Em ambos os casos, os camelos e dromedários possuem adaptações para se alimentar de forma eficiente e resistir a longos períodos sem alimento e água, devido à sua vida nas regiões áridas e semiáridas. Os dromedários são encontrados principalmente no Oriente Médio e Norte da África, enquanto que os camelos são encontrados principalmente na Ásia Central. Os dromedários são usados principalmente como animais de carga e como fonte de leite e carne, enquanto que os camelos são usados principalmente para transporte, devido à sua capacidade de caminhar em áreas montanhosas e desérticas. Os dromedários são geralmente um pouco menores que os camelos. O pelo do dromedário é mais grosso e curto, enquanto o pelo do camelo é mais fino e comprido. No geral, ambos os animais são incrivelmente adaptáveis a ambientes áridos e desérticos e são valiosos para as culturas que os utilizam. E é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Até o próximo!